Um adolescente de 15 anos morreu afogado no início da tarde de ontem numa fazenda na zona rural de Cabo Verde, no sul de Minas. O local é conhecido como Prainha. De acordo com os bombeiros, Robson Antônio da Costa e o primo dele, da mesma idade, estavam nadando numa cachoeira que estava com a correnteza forte, quando Robson teria afundado e não conseguiu voltar. Os militares foram chamados e usaram técnicas de mergulho para encontrar a vítima. O corpo do jovem foi retirado da água no final da tarde. A perícia da Polícia Civil também esteve no local. Água suja dessa aí nadar, meu Deus do céu, né? Tristeza agora para essa família.